We are in Rio de Janeiro, Brazil, right next to the Complexo of Maré, one of the largest favelas of the city. 5 days ago, a progressive city councilor named Marielle Franco was brutally murdered with 4 shots in her head in what looks like an execution. She was a black, lesbian, activist woman from the favelas. This is her hometown, and that is her legacy. Então hoje a gente está aqui para falar da Marielle, para falar do Anderson que foi assassinado junto com a Marielle, para falar das pessoas que estão sendo assassinadas no Complexo do Alemão, para as pessoas que estão tomando tiro na Rocinha, para o povo preto, para as mulheres pretas que são tratadas como lixo dentro da nossa sociedade. Os territórios onde a gente nasce, periféricos, populares, isso não é um sonho que é projetado pra gente. E a Marielle é uma inspiração pra gente, enquanto mulher que lutou, teve essa garra e chegou lá. E chegando lá, não perdeu o afeto, sabe? Marielle used to evoke the names of the black women that lost their lives inside the favelas by saying their names and afterwards saying presente. So now, people on the streets and on social media are evoking her name as well, using Marielle presente, as if Marielle is here. So we're here with Daniele, sister of Marielle. Who was Marielle for the people that did not know her? Marielle was a mother, she was a sister, a big sister. Anything that she would see, that she would think that's unfair, she would go against that. She was very excited to run for the governor this year, and she used to come here and say, "You don't know what they told me today," like a child, you know? She was in heaven, I would say. Pra gente, a Marielle é um projeto de 20 anos. Certo. Em que ela foi o nosso maior expoente. Mas a Marielle é muito típica das mulheres da favela. Quando o perigo aperta, elas se colocam muito na frente. Ela não tinha nenhuma dimensão de perigo. E olha que ela ficou trabalhando com o Marcelo, que passou por vários, né, problemas com a CPI das milícias. Mesmo assim, ela não percebia que aquilo podia respingar nela. Então ela trabalhou comigo 11 anos consecutivos. Ela coordena a Comissão de Direitos Humanos, ali ela cresceu, ali ela virou a Marielle, né? A Marielle talvez tivesse sido a maior dialética que a favela já teve. E aí eu fui um dos primeiros a chegar. Enfim, aí vi lá o que não queria ter visto, né? Mamãe matou o Freixo. You promised me you're gonna take care of her. You promised me. And he was like, of course, né? When we went to the funeral, she told Freixo, "You didn't take care of my daughter." You know? What did he say? And he just cried. Enfim, é uma figura extraordinária. Enfim, é inadmissível. Isso é um absurdo. Os tiros foi dado por alguém que manuseia a arma de forma muito singular. Ele atirou em movimento de dentro do carro e os tiros são todos compactos. Isso é alguém que tem uma ampla experiência no manuseio de arma. Crime and violence have risen in recent years, especially in Rio's favelas. In response, President Temer has decreed a federal intervention which requires the military to take control of all security forces in Rio. Marielle was strongly opposed to that decision because she was worried it could lead to more unchecked abuse from the security forces. Para um país que viveu 25 anos sob ditadura militar, isso é uma volta muito traumática dos generais ao poder. Embora é claro que uma parte da população
aceitou essa intervenção, dizendo: felizmente alguém está no comando. O problema é que agora, depois de um mês dos generais no comando, os índices de criminalidade seguem aumentando. E para os moradores ali de dentro, quando existe uma operação policial, é como se eles estivessem no meio de uma guerra. Marielle was an outspoken critic of harsh policy tactics. One of her roles inside the city council was to monitor the actions of the police and the military. And just one day before getting murdered, she tweeted denouncing violence in the favela at the hands of the police. So translating in English, it will be one more homicide of a young who could be in the count of the military police. Mateus Melo was leaving the church. How many more will have to die so this war can end? So, Colonel, do you think that Marielle was killed because of things like this? Não, não acho. Eu ainda é muito cedo, né? Tecnicamente, a gente não pode fechar hipóteses. São vários motivos prováveis, né? Então, acho que você já imputar algum tipo de autor ou autoria, eu acho que é prematuro nesse momento e atrapalharia e poderia, inclusive, obscurecer outras linhas de ação e de investigação. Ela morreu sem saber o porquê. Agora, ela, por ela não ter recebido uma ameaça, foi uma vingança, né? Eu recebi muita ameaça. Mas quando você recebe uma ameaça, é porque a pessoa quer que você pare de fazer o que você está fazendo. Uhum. Quando a pessoa mata, sem te ameaçar, é porque você já fez. Uhum. Tudo é muito frágil, né? Por isso que realmente a gente está muito sem pista. Mas, enfim, a gente confia na polícia. Lamenta-se profundamente que seja, que tenha acontecido um fato tão grave que atingiu uma parlamentar da cidade do Rio de Janeiro com mandato em cumprimento de mandato, né? E as razões deste brutal acontecimento estão sendo investigadas pela Secretaria de Segurança Pública, particularmente pela Delegacia de Homicídios, que tem pessoas competentes, capazes e dedicadas com prioridade à investigação relacionada ao caso da vereadora. Marielle, presente! Marielle, presente! Eu acho que a construção da morte da Marielle tem no mínimo 300 anos. A nossa sociedade brasileira, principalmente carioca, sempre teve muito repúdio em se associar à questão do negro, por exemplo. Sempre houve uma tentativa de dizer ao mesmo tempo nós gostamos deles, mas não queremos eles na nossa sala. I think that she was murdered because she used to fight for minorities. We are not ready as human beings, as people, to accept when someone just come from the bottle, like, and you know, like go in life and do something different. So people are walking here throughout Avenida Rio Branco, the most famous avenue here in Rio de Janeiro. And for you to see, people have changed the street name to Marielle Franco. Eu acho que nós, mulheres negras, que somos tão pouco representadas historicamente no espaço formal de poder, nós acho que nos tornamos ameaças aos poderosos. E aí a gente está vivendo um período de tanta treva no Brasil que deu medo de... dá medo de se pronunciar. Mas eu sou uma mulher da periferia, mãe, mulher negra, eu falei, não posso ficar indiferente a essa chacina, a esse genocídio da população negra que vem acontecendo no Brasil. Os direitos... A morte de Marielle é um divisor de águas no país. Nunca mais o Brasil vai ser o mesmo. Porque matar Marielle, que era inocente, que defendia policiais, que defendia marginalizados, que queria creche para as mulheres trabalharem, que queria que a saúde pública fosse decente. Acho que é uma coisa que todo mundo quer, a morte da Marielle. Nem ela sabia que ia balançar o mundo.
We didn't know how big she was until now. I mean, we knew she was huge, but we didn't have an idea about how that would be after her death. There's a strong and present feeling that this could be the tipping point for a change in Rio. Maré and every place in Rio needs someone to raise and inspire by her and keep the fight going, because we need this, not for only for politics, for the human being. For prisioneira, mesmo que as correntes dela sejam diferentes das minhas. I'm not a free while another woman is a prisoner, even though her chains are different from mine.